pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou indo preparar o meu café da manhã e quero levar vocês comigo. Se você é novo aqui no canal, já aproveita e se inscreva, porque eu estou louca para chegar nos meus 10k e quero a colaboração de todos vocês, principalmente de vocês que estão visualizando e não estão se inscrevendo. Eu sei que vocês estão vindo aqui todos os dias, tá? Obrigada a todos vocês também que estão sempre comigo aqui e bora começar a fazer essa receitinha, gente, porque eu estou aqui, ó, com fome. Bom, gente, então vamos lá para os ingredientes aqui da receitinha. Eu vou colocar essa quantidade aqui, ó, de sal. Mas se você quiser, você nem precisa colocar sal ou então colocar menos. Isso aí é uma questão de a gosto, tá? Porque a gente já vai colocar mussarela. Então, eu vou colocar aqui, ó, essa quantidade de polvilho, tá? Polvilho azedo. Você pode usar a própria massa da tapioca, tá? Aqui é uma quantidade que eu escolhi, eu coloquei 3 colheres de sopa de polvilho, tá? Mas você pode colocar aí a quantidade que você quiser, tá? No caso que eu estou fazendo tudo é por olho mesmo. Um ovo, e é como eu falei, se você quiser uma coisa mais fit, você pode estar colocando a tapioca fit, né? Aqui no caso é o polvilho azedo, enfim. Aqui, ó, tem 2 fatias de mussarela, que já está picada. Então, vamos colocar aqui. E aqui, gente, essa quantidade de água. Eu nem sei quanto mede esse potinho aqui, ó. Mas eu acho que dá pra vocês terem uma noção, né? Isso aqui deve ser meia xícara de água, tá? Nem vou colocar tudo, vou colocar aos poucos. Aí, você vem aqui, ó, e mexe. Olha, você vai mexendo assim. Acho que eu nem vou precisar colocar a água toda, hein? Ó. Gente, isso aqui é a receita mais fácil que eu já fiz, viu? Em toda a minha vida. Com certeza. E sem falar que fica uma delícia. Olha. Essa quantidade que eu estou fazendo aqui é pra uma pessoa, no caso eu. Agora eu vou usar uma frigideira, tá? Vou colocar ela aqui pra aquecer. E vou colocar em fogo alto mesmo, tá? Agora eu vou untar essa frigideira e vou colocar essa quantidade aqui de manteiga. Poderia ter sido até menos, tá? Já vou jogar aqui a nossa misturinha. E aí eu vou usar uma espátula, gente, assim, olha, pra levantar, tá? Olha, já está começando a levantar. Vou esperar secar mais um pouquinho para não correr o risco de ela quebrar. Aqui eu já vou virar ela. Olha que delícia, gente. Isso aqui é uma excelente opção de café da manhã, tá? Então o fogo está muito forte, eu vou virar aqui novamente. Olha. Bora lá experimentar esse pão de queijo de frigideira. O bom que agora eu sei o nome, né? Gente, fica igualzinho o pão de queijo que a gente compra, viu? Uma delícia. Muito gostoso. Eu aprendi a fazer esse lanche aqui em casa. Ele é muito prático. O Léo ama também, tá? Infelizmente, agora eu só fiz pra mim porque o Léo está trabalhando, né? Mas quando ele está aqui, eu faço pra ele. O Henrique também ama, gente.
original, gente, pede leite. Eu já fiz com leite, só que eu não gostei, tá? Por isso que eu coloquei água. Nossa, mas aqui tá muito bom, muito gostoso. Nossa. Bom, gente, então é isso. Eu vou terminar aqui, finalizar o meu café da manhã, que eu ainda tenho muita coisa pra fazer aqui em casa. Vocês sabem, estou postando vídeos aqui no canal todos os dias. Então, daqui a pouco, eu irei editar o vídeo de hoje. Desde já, eu quero agradecer a todos vocês por terem ficado comigo aqui até o final, tá? Me conta aqui embaixo o que você achou dessa receita, se você já faz ela aí na sua casa, tá? Muito obrigada por tudo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!